Cadê o ursinho, Lilica? Cadê o ursinho? Mostra o ursinho aqui pra nós. Cadê? Tô, Lilica. Tô. Vem, vem. Pega o ossinho aí, pega aqui o ossinho da Lilica. Olha o ossinho ali, ó. Ah, tá sentindo o cheiro da comida? Quer comer? Quer comida, tô. Pega o ossinho. Pega aí. Mostra aqui pra Arminda. A Arminda quer ver você. Então mostra o ossinho pra Arminda. Mostra. A Arminda quer ver a Lilica. Lilica, tô. Vai lá pegar o ossinho. Vai aqui pegar o ossinho, ó. Olha o ossinho, ó. Aí o ossinho aqui, ó. O ossinho, ó. Olha o ossinho, pega o ossinho, o ossinho. Aqui, ó, ó, ó. Pega o ossinho, o ossinho, né, o dedo. Aí, o ossinho. Pronto. Jogou de novo o ossinho? Tá? Tá, Lilica, tá? Aqui, ó. Vem comer, vem. Boa tarde, amigos. Boa tarde, minhas amigas. Como vocês estão? Nós aqui, graças a Deus, estamos bem. Passando para fazer mais um vídeo aqui no canal da Marzília. Olha, hoje eu estou aqui na minha chacrinha, mas daqui a pouco nós vamos tomar um café top demais ali na Arminda. Juntamos eu, a Creu, a Fátima, chamei a Jenny também, se der tempo ela vai vir. E nós trouxemos bolo, pão, doce de mamão que a Creu trouxe. Nós vamos ali, ó, saborear e mostrar para vocês. Hoje aqui na chacrinha nós só vamos aguar a chacrinha, as plantinhas e vamos lá bater um papo, ó. Vocês ficam aí, fica ligado que vocês vão ver o que nós trouxemos, nosso bolinho, né, Creu? É, nossos pão. É, Creu, já vai avaliando o vídeo, né? E vai avaliando o vídeo, deixa aí o seu like, o seu comentário. Se puder inscrever no meu canal também, se inscreva. Gente, vamos aí, né? Um ajudar o outro e, ó, bola pra frente. Uma tarde divertida. Bora. Muito boa mesmo, se Deus quiser, vai ser uma tarde de vitória aqui pra nós. Amém. Também tô junto aqui, pessoal. Isso. Bora lá, vamos. Todo mundo, daqui a pouco lá para a chácara da Arminda. Vamos. Aí, pessoal, a Creu tá aqui encantada com a moranga, né, Creu? Essa Marzília, que linda. Tá linda, né? A moranga. Linda, né? Linda. Essa amarelinha, né? Tá. Linda mesmo. Fofa, né? Nossa, muito linda. Você não trouxe pequenininha? Até onde, Creu? Acredita mais em Creu. Bora, mulherada, lá para a chácara da Arminda. Bora, vamos tomar o café da tarde. Então vamos levar as coisas. A coisa já tá aqui, ó. Isso aí, bora lá, vamos lá. Bora lá. Quer que eu ajude você aí, Creu? Daí. Não, dá pra mim. Deixa eu levar a garrafa aqui. Tamo indo, pessoal, lá. Ali, ó, já seca. Boa tarde, Arminda. Boa tarde. Chegamos para tomar o café da tarde. Ai, que benção, hein? Que maravilha. É um prazer. Pode vir. Então vamos entrar. Vai, meninadas. A Creu é a primeira vez que ela vai vir aqui. Vai, senhora, Arminda. Vai, senhor, amor. Ui, caiu. Eita, caiu os copos. Eita, Lele. Abraçou muito apertado, caiu tudo. Vai, Fátima. Vamos chegar. Já tá acostumada aqui. Ó, princesa, você me deu um beijo aqui na tia? Ah, um beijo na minha. O corredor aqui é bonito demais, cheio de fulô. Tá que nem você varrendo os corredores. É, né? Então. Olha que belezura, gente, ó. Isso é uma verdadeira belezura, né? Ô, Arminda, cadê a flor que nasceu? Ah, é lá. Ah, tá. É lá, gente. Depois nós vemos lá. Ó, tá tendo boneca de milho. Olha aqui, gente. Como que tá linda aqui a plantação da Arminda de repolho, brócolis, couve-flor. Tem tudo aí, ó. Tá linda a plantação. Oh,
Vende, Cléo, compra? É. Você compra. Galinha também. Ah, outro, você vende galinha também? Não, ainda não, porque sabe o quê? A vaca dela tá gorda, tá de cria? Tá, vai ter neném. A outra tem. Mas a mãe dessa mãe, a mãe que você matou? Tem só 28 quilos. Esse aqui. Esse aí deve pra caramba essa base aí também, sabe? Esse aí tá maior. Esse aí vem todo dia, né? É. Tem muita coisa pra fazer. Ô, menino, mas nós trabalhamos tanto, tanto. Você tem não que imagina. Tratar dos porcos, dos bois. Os meus vêm cedo pra tirar leite. Eu trabalho, né? Olha que vista linda lá. Ai, é muito gostoso. Essas galinhas, essas aqui, são os frangas. O mato é matou. A primeira remessa. É, nós deixamos botar, tá vendo? Será que é assim, gordona? Esses outros são pequenos ainda. Olha aí, pessoal. As meninas veio sentar aqui, bater um papo. Olha que também quem quer bater um papo. Como que é o nome dela mesmo, Arminda? O nome dela é Bidu. Sim, é a Bidu quer bater papo e sentar na cadeira. Mas você é muito grande, Bidu. Jesus amado, Bidu. Ô, Bidu. Como é que vai, Bidu? Cuidado, Radassa, te dá uma. Bidu. A Cléo tá com medo da Bidu, pessoal. A Bidu gosta mesmo é do Ismael. Vai lá, Bidu. Ismael te chamando, Bidu. Bidu. Ela atende? Ela atende já, Marmita? Ela atende pelo nome? Ixi, ela vai Bidu. As mulheres querem bater papo, Bidu. Você não entende disso. Coisa de mulher. Bidu, você não entende de bater papo, Bidu. Olha lá as mulheradas com medo da vaca. Senta, Cléo. A vaca não pega, não. Ela vai tomar o leitinho daquela. Eu tô achando que você tá gostando de nós, Bidu, porque nós tá de vermelhado, né? Né, Arminda? Ela é bonitinha. Vai lá com a Cléo. A Cléo gosta muito de vaquinha. Não, tá de fogo, ué. Olha o outro tamanhozinho que ela. Pois então, Arminda, estamos aqui babando nessa flor maravilhosa sua que é mesma. A Dália, gente, da Arminda. Olha aí. Linda, a Cléo tá aqui apaixonada, povo. Olha aí, coisa mais linda do mundo. Não tem como não se apaixonar, né, Cléo? Ah, é. Olha que linda, né? Perfeito. Maravilhosa. E tem um outro caixa aqui embaixo. Tem aqui, olha que lindeza. Só que ele tá virado pra baixo, né, Cléo? Aquela ali. Mas essa tá perfeita, Cléo. Radassa, vem aqui, vem. Linda demais. Radassa, vem, né? Olha aqui, pessoal. Eu tô igualzinha a cor da flor. Olha aí pra vocês verem. A minha camiseta das irmãs, do grupo das irmãs, tá combinando com a Dália da Arminda. Olha que lindeza. Perfeição de Deus. Olha aí. Linda, né, pessoal? Olha aí, gente. As mulheres aí no meio do couve. É couve o que mesmo, Arminda, você tem aí? Aqui tem couve-flor, brócolis e repolho. Nossa. Olha que lindeza. Tá lindo, né? Repolho é Maria Nova de Tons. Meu Deus! A Marcília acho que conhece ela aí. Depois nós vamos olhar certinho. De repente. Tá vendo a pessoa se olha, né? Olha, pessoal, tá vendo aqui? Esse leirão aqui, todo de Arminda plantou repolho, né, Arminda? É. Vou mostrar pra vocês o tamanhozinho que o repolho tá, olha aí. Bem miudinho mesmo. Tô mostrando agora, porque quando crescer, pessoal, vocês vão ver como que vai ficar lindo. Olha aqui, gente, a Arminda também logo, logo vai ter andu, olha aí, já tá todo cheio de bajinha aí, ó. Maravilha. Você vai preparar aí, Arminda? Fazer uma pipoquinha aqui pra nós. Olha aí, gente. Aqui não tá brincadeira, não. Vai ter até pipoca, ó. Tá, benção de Deus, hein, Arminda? É bom tirar um momento assim, né, Arminda? Não é só trabalhar também, né? Nossa, tem que tirar, né? Tem. Ótimo. Olha aí, pessoal. A pipoca arrebentando na panela. Olha aí. Ó. E vai crescendo a pipoca, vai enchendo a panela, pessoal. Nossa. E vai derramar, de tanto que vai ficar. É uma delícia. Vai transbordar, Arminda. Tá transbordando. Pessoal,
Chegou a hora do nosso café. Vou apresentar aqui para vocês o que nós temos aqui de café da tarde na chacrinha da Arminda. Olha, temos aqui direto daquela vaquinha ali. Leitinho. Leitinho. Quentinho, que a Arminda já fez. Temos aqui pipoca, que a Arminda acabou de estourar. Temos aqui também doce ralado de mamão que a Creu fez para comer. Temos pão que a Creu trouxe. Olha que belezura. A Creu tá inspirada. Refrigerante que a Creu trouxe, que é muito bom esse refri. Tem o bolo, gente, que eu trouxe, que eu mostrei para vocês, que eu fiz em casa. Olha só. Tem leite condensado que eu trouxe para que se alguém quiser pôr, né? Café também tem. Mais café também tem. Uhum. Bora, pessoal, tomar esse café da tarde com a gente? E tem galinha também olhando, galinha, tudo olhando ali, querendo também, ó. Querendo pipoca. Pouquinho. É isso. Bora. Aí. Bora tomar esse café. Vamos, Creu. Vamos lá, Creu, tomar café. Vamos. Vem, amiga, aqui. Vamos lá. Saborear. É hora de tomar chácara. O cafezinho com as amigas. É isso aí. Cafezinho com as amigas. Aê, todo mundo aqui na chácara da Arminda. A Arminda já não gosta, né, Arminda? Adoro. Quero ver isso, quero ver isso. Nossa, nós tá combinando de almoço. Nós vai voltar pro almoço, pai. Vai. Deixa ela ficar só inventando, nós vai vir mesmo? Não é medo? Cada um traz uma coisinha e faz. Cozinha dela? Não, você tá ocupado. Olha lá, ó. Olha, gente, ela falou assim pra mim, assim, ai, essa cozinha... Essa cozinha velha, eu falei assim, velha não, coisa de roça é assim mesmo, né? É assim. Um bocado de dia no meio da semana, nós vamos preparar um almoço aqui junto com a Arminda. É isso aí. Porque ela já tem fogão aqui, gente, na chacrinha dela, e eu ainda não tenho. Mas se Deus quiser, logo eu voltei, vai ser também lá embaixo, na minha casinha, café da manhã, café da tarde, almoço, janta, o que nós fazemos. É, isso aí. Aí vamos tomar café, vamos lá. Uhul. Gente... Vou tomar um leitinho diretamente da vaquinha. Cadê da derrubou, Arminda? Olha aí, ó. Leitinho da vaquinha. Pegou pressão, Arminda. Caiu, né? Olha aí, gente. Que mesa bonita pra tomar um café da tarde, ó. Eita, glória a Deus. Pão, pipoca, bolo. Ismael, vem tomar café. Ela tá trabalhando, Arminda. Tomar um refrigerante quentinho. Quentinho? Gelado. Gelado, Arminda. Ai, Deus santo. Fátima, senta aqui. Não, pra sentar. Senta lá. Não, ali, ó. Agora a Radacinha tá aí, gente, pegando pipoca. Criança gosta, né, Radaça? Olha aqui, pessoal. Eu também vou tomar meu... café, né? Mas o meu primeiro eu peguei já aqui, ó, pão com doce. Olha que delícia. Bora, pessoal, comer aqui esse pãozinho com doce, olha. Delícia. Muito bom. Vou aqui experimentar. Eu amo pão, gente. Já imaginou com doce? Bom, né? Pessoal, eu vou cortar o leite condensado aqui, porque eu vou experimentar o meu bolo e eu quero com leite condensado, porque eu sou daquelas que gostam tudo muito doce. É que você gosta de de engordar um pouquinho, né? Tá muito magrinha. Tem muito que engordar magrinha. Mesmo. Ô, chega, o que você vai fazer? Deixa a metade do bolo aqui dentro. Porque... Ah, você vai beber frio? Uhum. Tá frio. Eu gosto de extrapolar um pouco o creme. Tá certo, Marzília. Tá com saúde, tem que comer. Né, gente? É que, gente, tem que dar graças a Deus. Que você dá com saúde. Verdade. E tá comendo. No que não pode comer, com né? certeza. Olha aí, gente, que belezura. Bora comer esse bolinho? Vamos? Galinha? É. Vem cá beber o leite. É braba. Quer tomar um leitinho, Creu? Não, com certeza, filha. É difícil o leitinho de... É, lá, sim, né? Fresquinho. É difícil, Creu. Aonde que eu vou achar? Marzília, vai aqui, Marzília. Essa muda, esse escova é uma delícia, Creu? Nossa, esse escova aqui é muito gostoso. É, né? Mãe. Mãe, ela vai me buscar, ela falou. Ó, oh, você põe na água, viu? Por que você não chamou ela pra vir? Eu falei assim, mãe... Vou sair um pezão, esse aqui, falei, você pode... Eu falei pra ela, se você quiser... Arminda, se daí... Aí a Arminda colheu aqui um chuchu. Vou dar pra Creu. É, dá pra Creu? Olha que lindo. É do...
Esse aqui é do verde claro, né, Cleo? É do verde claro. Ah, que lindo. É. Está gostoso, hein? Tá novinho. Gostoso. Olha aqui, Marzília, muda de couve. Vai levando muda de couve para sua mãe, né, Cleo? É, ó. Você vê que benção. Pra mim, dessa flor. Eu vou colher esse abo. Nós tiramos uma foto aqui, que é a mamaria aqui, ó. Vê, a mamaria, deixa eu tirar uma foto. Vou tirar mesmo, né? Vai lá, Marzinha. Eu tiro vocês, né? Tá aqui. Ah, tá. As garrafas na mão, vamos tirar aqui. Olha aí, pessoal, aqui tem pepino na cerca. Olha aí, ó. Um joga fora porque. Belezinha. Pessoal, a gente tá saindo aqui da chacrinha da Arminda já, ó. É, muito obrigada, Arminda. Foi uma tarde bem gostosa, muito agradável. Né, Creu? Marzília, foi Marzília. Oi. Lembrando aí pro povo do YouTube, mostra pra você ver que local lindo que nós... É, vou mostrar, dá um giro aqui pra vocês, ó, gente, ó. O local é muito bonito. O sol tá pegando fogo, nós vai andar lá embaixo ainda, pessoal. E esse vídeo vai ficar grande. Vai levar vocês lá na... Fala pra eles, vai levar... Nós vai levar vocês lá na mata. Arminda, tchau, Deus abençoe, até o próximo dia. Ah, o próximo vai ser um almoço. Nós vai dividir aqui o almoço, pessoal, se Deus quiser. Tchau. Foi muito boa a nossa tarde. Deus abençoe pelo chuchu. Viu, Creu? Pelas mudas da couve. Deus abençoe. Até a próxima. É que nós queremos andar lá para baixo ainda, mostrar pro pessoal. Bora. Fui. Tchau. Vamos lá para baixo. Tchau, Arminda. Colocar a mulherada tudo para fazer uma caminhada, ó. Isso que é bom da roça, né? Olha que bonito que já tá aqui, ó. Ele fez piscininha, piscinona. Piscinina, piscinona. Olha aqui, girassol no meio. Tá lá dentro o girassol, não dá nem para ver. Bora, mulherada, andar um pouco. Eita, hoje nós tá andeja, trabalhar nada, hein, Fátima? Misericórdia. É, Fátima, o povo tudinho vai ter milho e nós não. Olha que milharal aí, ó, ó. Olha aí essa roça de milharal, Creu. As espigas de milho, já tá bonita, ó. Olha, isso aqui é arruda, não, né? Ô, Creu, você que pensei que era arruda, né, não, né? Vamos, minha filha. Aí o portal. Quando o meu não tá dando ainda não. Não. Bora passear. Hoje é dia de passear. Vamos que vamos que vamos. Ó a abóbora da vizinha, saiu pra fora? A abóbora. Saiu pra fora a abóbora da vizinha. Olha lá, pessoal. Nós vai lá naquela mata lá. Vou mostrar pra vocês. Essa bolsinha aqui é a Lalinha. Tá não, minha Lalinha. Minha Lalinha. Aí, pessoal, chegamos aqui, ó. Vamos andar aqui nessa trilhinha aqui. Vamos ir lá num lugar bonito ali onde o povo ora. Olha aí. Aqui é um monte, pessoal, onde o povo ora, ó. Nós ainda tá aqui, pessoal, andando aqui na trilhinha aqui, ó. O trio aqui, ó. Tem sambambaia pra quanto é canto aqui, pá. Bora, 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 bora. Tá úmido aqui, né, ó? Porque tem bica. Onde é a bica mesmo, Fátima? Onde é a bica? Vamos, mas você vai querer levar samambaia hoje, não? Ah, mas é tão bonito. Vamos? É mesmo lá samambaia, que bonito, pessoal. Lá embaixo. Olha aí, aí você encontra bastante praquinha, Jesus. Aqui é uma mata, pessoal. Uma mata grande, hein? Tem que ser corajoso para entrar aqui. Aqui tem onça. Aqui tem... Sei lá. A criança assustou, pessoal. Olha aí, gente. Ó. Que lindo esse nome, ó. Esse nome é poderoso, pessoal. Salva, cura, liberta, transforma, dá vida. As mulheres estão com medo de onça, pessoal. Mas aqui tem. Ah, eu nunca vi onça aqui, não, né? Morou ali no sítio, nunca vi onça. Eu mato as onças. Mas tem aqui, viu? Olha
Vamos rapidinho que nós chegamos lá. A Radaça. Tá longe? Um pouquinho. Vamos. Ai, se der longe, vamos voltar. Ai, Jesus. Tá ficando escuro, pessoal. Conforme nós está entrando aqui dentro da mata, tá escurecendo. Não porque já tá escuro, porque nós está dentro da mata, né? Olha aí. Vamos rapidinho, pessoal. Rapidinho. Tá longe, não. Estamos chegando, pessoal, ali, ó. No local onde o pessoal ora. Nesse não, né, Fato? Nós já vem em outros. Olha que lugar gostoso, ó. Uma areia branquinha, né, Creu? Olha que tem até florzinha que eles plantou. Colheu aí, ó. Plantou. Olha que lindo. Cadê, Fátima, o riozinho? Onde é que nós foi e viu? Aqui, ó. Vamos ver o que tem aqui, gente. Sou muito curiosa. Cuidado, Radaça. Tem água lá embaixo. Radaça, não vem aqui, não. Ah, tem água lá embaixo, pessoal. Ó. Uma lagoa, um riozinho que passa por aí, ó. Olha lá, ó, gente, que lugar. Quiser aqui, ó, descer lá embaixo na água. Vai também, eu vou ver se eu consigo descer até lá embaixo. Mostrar pra vocês. Olha, tem até um pegador aqui, gente, ó. Olha aí, gente. Tem uma pia aqui. E ali tem a água. Que lindo. Um riozinho. A natureza é muito linda, né, pessoal? Olha. Tudo que Deus faz é muito perfeito. Agora vamos subir essa escada aqui, né, pessoal? De volta, olha. Vamos subir, pessoal. Vamos ver se eu vou conseguir subir aqui. Quem der, sobe, né, pessoal? Vamos subir. Ai, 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 ai. Tá difícil, mas vamos chegar. Ah, chegamos, pessoal. É meio alto ali, pessoal, para subir. Pensa que é alto. Não é fácil, não. Ai, tô aqui com a minha bolsinha do meu celular. Que a minha sogra me fez, pessoal. Carrega a chave, a bolsinha. Ai, tá maravilha de Deus. Lugar gostoso, pessoal. Lugar de bênção, de paz. Você sente a paz aqui? Né? Se nós começar a orar aqui, nós enche de poder do Espírito Santo de Deus, que aqui pega fogo, pessoal. Da presença de Deus. É muito gostoso o lugar. Olha lá, pessoal, onde a criança tá tirando foto. Na árvore ali, ó. Oh. Mas é igual criança, pessoal. Dá vontade de sair, a gente sai. E o lugar é agradável, gostoso. Eita, bênção de Deus. Mas cansa, né? Mas mulher. Tá bom? Tá ótima. Ai, Jesus de Nazaré. É, pessoal, eu resolvi assentar aqui um pouquinho, descansar para não voltar. Esse aqui é um banquinho de lata, ó. Sentei aqui. E aí, pessoal, aqui na construção, o irmão começou a fazer essa caixinha aqui, ó, do banheiro. Ontem ele veio aqui, né? Segunda-feira, e hoje é terça-feira, ele fez essa daqui, ó, só, na parte da tarde. E não fez mais nada, porque não dá tempo, gente, o irmão trabalha, então não dá tempo, né, pra ele vir. Aí acho que é domingo que ele vem de novo. Mas o pouquinho que faz já rende, né, gente, pra no domingo não ter que fazer, né.
Meus amigos e minhas amigas, passando aqui para terminar o vídeo de hoje, que foi uma maravilha, onde eu fiz aquele bolo ali na minha casa, trouxe aqui, a Creu trouxe pão, refrigerante, doce, a Fátima também trouxe café, a Arminda estourou pipoca. Gente, tava uma delícia o nosso café da tarde, né, Creu? Nossa, que tarde abençoada, meu tá Deus. Tá muito gostoso, né? Só tá agradecer bom, né, Fátima? A Deus pela nossa tarde hoje. Verdade. E a Fátima vai levando uns covinhos ali, a gente, que ela pegou aqui. Né? Olha que coisa linda. E, gente, então, como eu disse para vocês, passando para despedir de vocês, que Deus venha abençoar grandemente a vida de cada um que passar aqui nesse vídeo. Venha dar muitas bênçãos, prosperidade, saúde e paz na sua vida. Que Deus abençoe todos. Fica todos com Deus. Até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, seu comentário para me ajudar. Tá bom? Beijão. Abraço. Tchau. Fica com Deus todos.